Você entendeu bem, não é mesmo, Chiquinha? Bem, pode ser que sim, ou que não, mas o mais provável é quem sabe. Olha, deixe que eu explique desde o princípio. Claro, eu sou professor e é uma obrigação. Vejam bem, o que eu estou dizendo é que todos nós temos a obrigação de fazer favores para as pessoas que necessitem, mas muito em especial para as pessoas com toda a confiança que são, para falar a verdade, anciãs. Já tomei água, tô cheio de novo. Tá gravando sozinho? Não, ele tá gravando o próprio celular. Entendeu? Ele tá achando muito bom esse vídeo. É slime. Esse daí é cola pra fazer slime. A vida era pro shopping. Depois dos 40, cada ano de mulher tem 60 meses. Diga me para seu balão. Você disse que sim? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Ative o sininho das notificações e tchauzinho.